Tem aqui de novo. Tá chovendo mais, ó. Ah, na câmera não aparece. Mas nós vai lá pra dentro. Olha, ai, tá chuviscando lindo. E vamos que vamos. Vou filmar. Vai ter mais do que um vídeo, gente. Galera, voltei, tá chuviscando, tá começando a chuviscar. Olha isso, galera. Vai dar pra ver. Ai, tá pintando em mim, velho. Ai. Ai, olha isso, galera. Ai, vai molhar tanto. Pega o capacete. Ai, caído. Ai. Vem. Nossa, você tá doido. Vamos pra dentro. Falou. Gente, tá chovendo pra caramba. Mas tá com muito medo. Eu tô fazendo mais do que 3 vídeos. Era nosso vídeo de sábado. Não vai ter como eu pegar minha GoPro. Eu tô muito com medo, mano. Muito mesmo. O Ricardo, o PC Gamer, tá aqui comigo. Galera, voltei ao menor do grave e tá gravando. Eu tô com muito medo, mano. Galera, nossa, mano, a Que foi isso? A antena caiu. Atena. Galera, que foi isso, velho? Nossa! A antena caiu, a ventania tá forte. Ave Maria, velho. Galera, falou.